de Alex, que deixa a equipe no final deste ano. Vem Vitor, pela linha de fundo, ataca o SCA Brasil. Cruzamento forte demais. Vai chegar até a esquerda. Tenta o domínio ali o Leab, na disputa com o Mike. Ganha o Leab. O árbitro não deu a falta pra ninguém. Cruzamento pra grande área, tira do Casinácio. Brito põe no chão. Não tá saindo pro jogo. Léo Silva. Fatiada na bola, boa para João Adriano, saiu Lucas, se atrapalhou, chegou na frente o Luan e o árbitro marcou a falta. Ele deu a falta para a equipe do São Paulo. Cartão amarelo para o goleiro Lucas Gomes e aí o banco de reservas do São Paulo grita, é para vermelho, Pretzel. Não, mas não, seria para vermelho se o jogador do São Paulo tivesse feito a ultrapassagem, eu imagino. Lance legal, não havia impedimento. Ó, foi uma falta normal, uma dividida de... Dominado, tá. A bola tá aqui na minha frente, ela